Tiago, Vanci, Postan, estão fazendo passeio de barco. Olá, olá, olá. Bem-vindos todos a bordo de El Hafenstern, a estrela do rio. O Sanssouci significa sem preocupações. Esse lugar onde eu estou, o Potsdam, é um dos lugares mais lindos aqui da Alemanha. Bem rápido, já sabe como é a excursão, né? Não espera. Hemos chegado agora ao Patio de Honor de Sanssouci. La parte donde hemos estado era su palacio, estas son ampliaciones, 100 años. Palacio Sanssouci, los jardines del palacio. Imagina que seja uma miniatura do Versalhes em Paris, uma fonte. Ali em cima o palácio. Estou aqui no Palácio Sanssouci, uma cidade pós-dão. Thank you.
que as pessoas estão observando. A nossa guia está explicando. Ok? Então, vamos a continuar. Por aqui, nós vamos. Moinho de vento. Cuidado.